E ele vai mandar para apagar aquele fogo lá, ó. Ele não há de me desamparar neste momento, Senhor. Este momento de angústia, vendo a ferramenta de trabalho queimar lá, ó. Do nada. Do nada. Eu não posso destravar porque tá tudo travado. Tá tudo travado lá, ó. Quinta roda, baú, não pode fazer nada. Só peço, meu Deus, que ele mande água, Senhor. Que ele mande água que pague esse fogo, pai. Que não queime esse baú, que eu não queimo o que tem dentro dele, meu. O homem pediu chuva, ó. Graças a Deus, Deus mandou a chuva. Apagar o carro, o fogo do carro. Você pediu e eu ouvi, cara. Eu ouvi te pedir. A minha fé prevalece. Porque eu acredito no meu Deus. Olha, eu pedi a chuva, olha. Ele mandou a chuva. Então nós temos que ter fé. Nós temos que ser humilde. Sabe por causa de quê? Parou um caminhoneiro aqui, ó. Poucos pararam. Entendeu, cara? Eles passam direto. Não pergunta se você tá precisando do extintor, do facão, do machado. Não pergunta nada. A falta de união do caminhoneiro, do motorista do Vale Família desesperado, como eu tô aqui agora. Ah, e é da minha ferramenta de trabalho que eu tiro o sustento da minha família. É isso aí.